Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Uma saudação amiga a todos vós aqui presentes e a todos quanto nos acompanham pela RTP, em especial os nossos doentes, idosos, imigrantes, reclusos dos estabelecimentos prisionais, e todos os que neste momento estão a trabalhar. Estamos a celebrar a Epifania do Senhor. Somos chamados a ir ao encontro do Salvador para saborearmos a alegria do Natal que termina hoje, que hoje também se manifesta a todos os povos. A luz de Cristo brilha para todos nós. Muitas vezes não somos testemunhas desta luz, desta alegria do Natal na nossa vida e na vida dos nossos irmãos. Conscientes da grande misericórdia do nosso Pai, que está nos céus, reconheçamos que somos pecadores. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor Deus Omnipotente, que neste dia revelastes o vosso Filho Unigénito aos gentios guiados por uma estrela, a nós que já vos conhecemos pela fé, levai-nos a contemplar face a face a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Levanta-te e resplandece, Jerusalém, porque chegou a tua luz e brilha sobre ti a glória do Senhor. Vê como a noite cobre a terra e a escuridão os povos. Mas sobre ti levanta-se o Senhor e a sua glória te ilumina. As nações caminharão à tua luz
e os reis ao esplendor da tua aurora. Olha ao redor e vê. Todos se reúnem e vêm ao teu encontro. Os teus filhos vão chegar de longe e as tuas filhas são trazidas nos braços. Quando o vires, ficarás radiante, palpitará e dilatar-se-á o teu coração, pois a ti afluirão os tesouros do mar, a ti verão ter as riquezas das nações. Invadir-te-á uma multidão de camelos, de dromedários, de Madiã e Afá. Virão todos os de Sabá, trazendo ouro e incenso e proclamando as glórias do Senhor. Palavra do Senhor. Justiça.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, certamente já ouvistes falar da graça que Deus me confiou a vosso favor. Por uma revelação, foi-me dado a conhecer o mistério de Cristo. Nas gerações passadas, ele não foi dado a conhecer aos filhos dos homens, como agora foi revelado pelo Espírito Santo aos seus santos apóstolos e profetas. Os gentios recebem a mesma herança que os judeus, pertencem ao mesmo corpo e participam da mesma promessa, em Cristo Jesus, por meio do Evangelho. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Tinha Jesus nascido em Belém, da Judeia, nos dias do rei Herodes, quando chegaram a Jerusalém uns magos vindos do Oriente. Onde está, perguntaram eles, o rei dos judeus que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao ouvir tal notícia, o rei Herodes ficou perturbado e com ele toda a cidade de Jerusalém. Reuniu todos os príncipes dos sacerdotes e escribas do povo e perguntou-lhes onde devia nascer o Messias. Eles responderam, em Belém da Judeia, porque assim está escrito pelo profeta, tu, Belém, terra de Judá, não és de modo nenhum a menor entre as principais cidades de Judá, pois de ti sairá um chefe, que será o pastor de Israel, meu povo. Então Herodes mandou chamar secretamente os magos e pediu-lhes informações precisas sobre o tempo em que lhes tinha aparecido a estrela. Depois enviou-os a Belém e disse-lhes, ide informar-vos cuidadosamente acerca do menino, e quando o encontrardes, avisai-me para que também eu vá adorá-lo. Ouvido o rei, puseram-se a caminho. E eis que a estrela que tinham visto no Oriente seguia à sua frente e parou sobre o lugar onde estava o menino. Ao ver a estrela, sentiram grande alegria. Entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, e prostrando-se diante dele, adoraram-no. Depois, abrindo os seus tesouros, ofereceram-lhe presentes, ouro, incenso e mirra, e avisados em sonhos, para não voltarem à presença de Herodes, regressaram à sua terra por outro caminho. Palavra da Salvação. Caros irmãos e irmãs, a festa da Epifania que celebramos hoje
dá ao Natal uma dimensão universal. A festa da Epifania é a festa dos Reis Magos. Aquele menino que nasceu em Belém, que foi colocado numa manjedoura pela sua mãe, protegido pelo seu pai José, anunciado pelos anjos e visitado primeiro pelos pastores, esse menino é luz, é estrela que guia toda a humanidade até ao Pai. As leituras bíblicas são testemunho desta universalidade, desta alegria, desta luz que trouxe este menino. A primeira leitura testemunha a alegria do profeta. Ele diz: levanta-te e resplandece, Jerusalém, porque chegou a tua luz e brilha sobre ti a glória do Senhor. Estas palavras, caros irmãos, do profeta dirigidas a Jerusalém, são também dirigidas a nós, desafiando-nos a nos levantarmos, a sairmos do nosso conforto, daquilo que nos prende, para seguirmos a luz que ilumina a nossa existência, que é a glória do Senhor. A Igreja, caros irmãos, é todos nós que fazemos parte da Igreja. Cada um de nós, que é a Igreja, não brilha pela sua própria luz. A Igreja não brilha pela sua própria luz. Já Santo Ambrósio escreveu que a Igreja é como a lua. Ela não tem luz própria, não brilha pela sua própria luz, mas brilha através da luz que é Jesus. Ele é que é a luz. A Igreja só pode iluminar o mundo se for através da luz de Cristo. É o próprio Jesus Cristo que disse: eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas. Precisamos todos desta luz que vem do alto. Ela é necessária para podermos anunciar o Evangelho de Cristo. Caros irmãos, o mundo precisa de pessoas que possam levar a luz de Cristo aos corações atribulados de homens e mulheres. Isto é ser Igreja. É amar o irmão, pois, como diz na primeira epístola de São João, quem não ama o seu irmão permanece na morte, é homicida. Foi esta luz que é Cristo que mudou completamente a vida de São Paulo. Quando ia a caminho de Damasco, ele compreendeu que a salvação de Jesus é para todos, não só para o povo de Israel. É para os gentios, é para os pagãos, é para todos esta mensagem. E é esta luz que deve ser transmitida a todas as nações, por cada um de nós. A profecia de Isaías fala-nos de uma grande procissão a caminho da luz. Os magos vindos do Oriente são os primeiros desta longa procissão. Caros irmãos, em todas as épocas, homens e mulheres, até crianças, seguiram a estrela, têm seguido a estrela. Eles encontraram um menino que representa a misericórdia de Deus. Os magos, eles representam os homens e as mulheres de todo o mundo. Estes magos do Oriente indicam-nos o caminho que somos convidados a percorrer. Após terem visto a estrela, eles colocaram-se a caminho. Eles podiam ter ficado quietos no seu lugar, mas não. Aquela estrela que eles descobriram de diferente no céu colocou-os a caminho. Foram em frente. E é neste caminho que acontecerá o encontro verdadeiro com Deus. O que é que os magos nos ensinam? Eles ensinam-nos a procurar, a ir mais além, a levantar os olhos para a estrela, a seguir e a perseguir os grandes anseios do nosso coração. Ensinam-nos a não nos contentarmos com uma vida medíocre, sem grandes voos. É preciso seguir os nossos sonhos. E os magos ensinam-nos a seguir os nossos sonhos, a irmos em frente. Pode não concretizar-se todos, mas alguns poderão se concretizar. Se ficarmos quietos no nosso lugar, nunca vamos concretizar os nossos sonhos. Por isso é preciso colocar a caminho pelos nossos sonhos, para aquilo que é bom, para aquilo que é verdadeiro e belo, e deixarmos-nos alcançar por Deus, que é tudo isso, no seu máximo esplendor. Olhai, se não fosses colocar-se a caminho, se eu não continuasse a lutar por aquilo que eu queria ser, eu não seria padre. Eu continuava em casa a fazer outra coisa. Mas este desejo, este sonho de querer ser padre, me fez caminhar e chegar onde eu sou hoje. E fazer tantas coisas. Por isso nós temos que batalhar, temos que ir em frente. Mesmo
que no nosso caminho haja dificuldades e obstáculos. Ao longo do caminho, os magos encontraram várias dificuldades. Quando chegaram a Jerusalém, foram ao palácio de Herodes. Para eles, era evidente que o novo rei deveria nascer num palácio real. Mas foi ali que eles deixaram de ver a estrela. Foi ali, no palácio de Herodes, que deixaram de ver a estrela. O que os magos viram foi um rei orgulhoso, com um desejo enorme de poder e que não tinha problemas em eliminar quem ele achasse seu rival. Herodes matou as suas várias mulheres que ele teve, Herodes matou os seus filhos. Bastava alguém fazer sombra na sua vida, ele matava. Eu penso que Herodes até tinha medo da sua própria sombra. Neste palácio, os magos passaram por um momento de obscuridade e desolação. Num lugar assim, num ambiente assim, a estrela não pode brilhar. Num ambiente obscuro, com coração duro e frio, a estrela não pode brilhar. Caros irmãos, quantos Herodes nós encontramos no nosso caminho, na nossa vida? Quantos homens e mulheres, Herodes do nosso tempo, Herodes modernos, não olham a meios para destruir aquilo que parece ser melhor ou fazer melhor? Herodes que se acham insubstituíveis. Quantos Herodes não são capazes de ver pessoas com um bom coração, que ajudam e servem o irmão sem nada receber em troca? Foram os profetas que indicaram o caminho. E Herodes ainda tinha outros defeitos. Olhai, Herodes disse aos magos: ide, esse Messias, segundo os profetas, nasce em Belém. Ide ver, procurai. E quando encontrá-lo, encontrardes, vinde dizer para eu ir também lá adorá-lo. Que mentiroso. Os Herodes dos nossos dias são também mentirosos. E olha que é o que não falta por aí. Chegados a Belém, eles encontraram o menino com Maria, sua mãe. Procuravam um rei e encontraram um menino. Encontraram-no não num trono, nos braços da mãe. Os reis poderiam ter recusado e voltado para trás perante uma criança num ambiente simples, mas aconteceu o contrário. Qual foi a atitude dos magos? Eles ajoelharam-se diante do menino e ofereceram presentes, ouro, incenso e mirra, pois acreditaram que aquela criança, aquele menino, naquele quadro tão simples, era verdadeiramente rei, Deus e homem. É o que simboliza os três presentes. Eles entenderam que Deus não se manifesta através dos poderes deste mundo. Ele vem até nós na humildade do seu amor. Este amor de Deus é grande e forte, mas é um amor que vem para servir e não para ser servido. É um amor não só com palavras e língua, mas com obras e verdade. Esta boa nova leva-nos até ao nosso mundo, este mundo em que nós estamos a viver. À nossa volta vemos guerras, injustiças, torturas, tráfico de armas, famílias que têm de sair das suas casas, onde viviam, para outros locais, fugindo da maldade dos poderosos. Vemos também o tráfico e a escravização de pessoas. Como é que isto é tudo possível? Na verdade, em tudo isto, quem é que mais sofre? São os mais pequeninos, os mais frágeis, que são as primeiras vítimas de tudo isto. Se procuramos Jesus, então comecemos por nos voltar para estas pessoas que sofrem. O presépio apresenta-nos um caminho diferente daquilo que o mundo nos apresenta. Por isso é que o Papa Francisco disse que o êxito, o dinheiro, a carreira profissional e as condecorações são como os meteoritos, as estrelas cadentes, que enganam as pessoas e deixam rapidamente de brilhar. Os magos apresentaram, diz o Papa, ouro, incenso e mirra. O que nós, segundo o Papa, devemos apresentar, oferecer ao menino neste dia, é cuidados a quem mais precisa, principalmente aos mais frágeis. Peçamos a Nossa Senhora, esta mãe do menino Jesus e nossa mãe,
que nos mostre aquilo que é a luz do mundo e que nos ajude a fazer aquilo que ela pediu nas bodas de Caná. Fazei tudo o que ele, este menino, vos disser. Louvado seja nosso Jesus Cristo. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados, e espera a ressurreição dos mortos, e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos cristãos, por Jesus, verdadeira luz das nações, supliquemos ao Pai que dê a paz e o bem-estar aos homens e às mulheres de todo o mundo, dizendo confiadamente: iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelas igrejas do mundo inteiro, para que atendam aos sinais do nosso tempo e manifestem a luz de Deus entre as nações, oremos, irmãos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos continentes e pelos povos em conflito, para que os seus responsáveis não se cansem de procurar o bem precioso que é paz, oremos, irmãos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Por aqueles a quem a estrela da fé vai guiando, até junto de Maria e de Jesus, para que aprendam a adorá-lo e a servi-lo, oremos, irmãos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos pobres, pelos doentes e oprimidos, e pelos que choram alguém a quem amavam, para que Deus se lhes revele e os conforte, oremos, irmãos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Por todos nós que acreditamos no mistério de Deus, que veio ao mundo e se fez homem, para que Ele nos dê a glória prometida, oremos, irmãos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Deus Todo-Poderoso e Eterno, ouvi as preces que vos dirigimos e fazei que, procurando a vossa luz, percorramos os caminhos da verdade que o Espírito Santo nos revela. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória, glória nas céus e céu, glória, glória.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Senhor, para os dons da vossa Igreja, que não vos oferece ouro, incenso e mirra, mas aquele que por estes dons é manifestado, imolado e oferecido em alimento, Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em Cristo, luz do mundo, revelastes hoje a todos os povos o mistério da salvação e, manifestando-o na nossa natureza mortal, nos renovastes com o esplendor da sua imortalidade. Por isso, com os anjos, arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo, em que o vosso Filho unigénito, eterno convosco na glória, se manifestou visivelmente na realidade da nossa carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo António, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição
e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos com toda a confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos todos na paz e no amor de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Iluminai-nos, Senhor, sempre e em toda a parte com a vossa luz celeste, para que possamos contemplar com olhar puro e receber do coração sincero o mistério em que por vossa graça participamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caros irmãos, confiemos nesta estrela que nos leva até Cristo, que é a nossa luz e salvação. Por ser dia de reis magos, logo após a bênção final, iremos escutar a entrada do grupo folclórico da Boa Nova, que irão cantar e relembrar os cânticos dos reis. Nós iremos esperar até ao fim e após o grupo folclórico, nós iremos em procissão com o cântico final e convido depois a todos, aqueles que aqui estão, não os que nos acompanham pela RTP, porque não podem, mas a não ser nas casas deles, mas convido-vos a todos a irmos ao salão paroquial, porque há bolo-rei, um bocadinho bolo-rei para todos. Atenção à fava que pode acontecer. A todos vós, um santo e feliz ano e um obrigado a toda a equipa da RTP. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E deem paz, que o Senhor vos acompanhe. Cantemos os reis. Estamos todos reunidos para cantar os reis.